Olha aí, minha amiga Lúcia. Cirosca aí, ó. Cumprindo aí o que foi prometido, ó. Tá vendo? Aí, ó. A lateral da sua geladeira. Ó, aqui é a outra lateral. Certo? Eu vou subir aqui pra me te mostrar em cima, ó. Fiz em cima também, ó. Ó. Certo? Aqui tudo bonitinho, ó. Viu?